Beep.
Então, pessoal, primeiramente, forte abraço especial a todos vocês. Para quem não me conhece, chegando agora, meu nome é Francisco, sejam todos bem-vindos. Essa daqui é a mocinha, aquele ali é o Barão, e essa que tá aqui atrás, ó, é a Larica, beleza? Vou falar com vocês aqui uma coisa muito importante em relação a ontem. A gente foi lá no mato, pegamos aquele tanto de filhote, 10 filhotinhos, né? E eu vi que tem algumas pessoas que não gostam que a gente pega os filhotes, né? Fala que é maldade pegar os filhotes, que tem que deixar com a mãe vai ficar triste. Gente, quem aqui, né, conseguir pegar a mãe, pode trazer, tá bom? Pode trazer pra mim, traz ela que a gente coloca aqui no canil, tá certo? Só que tem um detalhe, a gente não sabe bem como que é a situação, porque o pessoal que tava cuidando falou o seguinte, que a cachorra, ela é arisca, então quando chega lá perto, ela corre, né? E aí tem gente que fala, ah não, mas ela é arisca porque tá protegendo os filhotes. Nem toda cachorra é assim. Tem cachorro... Ô Angel, Angel, depois eu te solto. Calma aí. Segura a onda aí que eu vou te soltar. Tem cachorra que infelizmente ela não gosta que as pessoas se aproximem, né? E como essa é bem arisca, é tanto que é até difícil eles verem a cachorra, porque a cachorra chega lá, cuida dos filhotes e vaza. Nem fica lá porque o pessoal tá trabalhando lá próximo. Então, quando o pessoal tá trabalhando lá próximo, ela só passa por dentro do mato mesmo, o pessoal nem vê. E vai lá, cuida dos filhotes, ó, sai. Então é difícil até ver a cachorra. Então tem gente que acha que é só chegar e pegar a mãe e os filhotes como se fosse simples, não é. Tem cachorra que, dependendo, se ela nunca teve contato com o humano, né, ela não vai aceitar ninguém pegar nela. Teve um tempo mesmo que a gente trouxe os filhotes pra cá. Barão tá ali só de curiosidade, vendo os filhotinhos. A gente correu atrás de uns filhotes na rua. Na rua não, no mato, né, na verdade. E a gente conseguiu pegar, na época, acho que foi só dois. Só duas, eu acho. Porque era muito difícil. Porque eles mordiam. Filhotinho, né, tinha uns 3 mesinhos. Corria muito, mas muito, mas muito mesmo. Cara, você tá doido. E me mordeu o cara que me ajudou, mordeu meu irmão. Entendeu? Era... Os cachorros pareciam bicho do mato mesmo, você tá entendendo? E esses filhotinhos aí, a gente pegou eles novinhos, então eles ainda não desenvolveram isso. Cachorro filhote, às vezes, quando a mãe, né, pare no mato e fica ali, ninguém fica tendo contato, infelizmente, às vezes, pode desenvolver isso. Nem todo filhotinho, a partir do momento que tá com 2 meses, 3 meses, fica mansinho, fica de boa, às vezes puxa o comportamento, o temperamento dos pais, né? Inclusive mesmo lá embaixo, a cachorra até hoje tá lá, pare direto, ninguém consegue nem pegar, porque ela entra pra dentro do mato. Ela entra pro mato, pare lá no mato, quando o povo assusta já tem filhote correndo pra tudo quanto é canto, então é difícil, né? Mas eu deixo aqui, pra quem é daqui, quem puder, né? Se conseguir pegar a cachorra, pode trazer, traz aí que nós coloca no canil pra cuidar. Só que é igual eu tô falando, se conseguir trazer a cachorra e colocar aqui, e vai que ela não deixa a gente... limpar o canil e nem cuidar dos filhotes. Porque tem cachorra que é super protetora, né? Se colocar ela dentro do canil aí e fechar essa grade, menino, como ela não é acostumada a ficar presa, com certeza não é, ela vai desgramar latindo, vai desgramar querendo sair daí. E aí, como tem outros cachorros aqui perto, ela pode querer brigar com os outros cães. E dependendo do comportamento, não todas, né? Dependendo do comportamento, ela pode até partir pra cima da gente na hora que for querer limpar o canil. Se eu colocar água, ração pra ela. Então, tem muita coisa que pode acontecer, ou não. Pode ser uma cachorra que vai aceitar muito bem, talvez estava arisca ali porque o pessoal é desconhecido e ela é uma cachorra de boa. Então, eu não vi a cachorra, eu não sei como que é. É eles que me passaram, né, falando que a cachorra é muito arisca, quando chega ali ela já vaza, ela nem fica lá. É tanto que eu fui lá 2 vezes, não vi a cachorra, não vi. E tem gente falando que é maldade pegar os filhotinhos, né? Gente, não é maldade. Aqui à noite tá fazendo muito frio, mas muito frio mesmo. E o canil, o bom do canil é que ele é quentinho. Como não tem ventilação sem saída de ar por cima, então o ar não circula lá dentro normalmente assim. Ele bate lá dentro e volta, mas ele conserva muito a temperatura quente lá dentro, né? Então não fica circulando muito o ar frio. Aí é tranquilo, é tanto que aqui fora tá frio, se você entrar no canil lá tá quentinho. Você tá entendendo? Então isso aí é muito bom. É, a cachorra, se alguém conseguir pegar, pode trazer aí que nós damos um jeitinho pra ela cuidar dela aqui, tá bom? Mas é o seguinte, tem que saber se é a cachorra certa também. Senão pega outra cachorra, que é mãe de outra ninhada e traz. Porque aqui, ali em cima na avenida, eu passei lá, eu vi 3 cachorras peitudas. Ou seja, tem 3 ninhadas por aí. Não sei na onde que tá, mas tem 3 ninhadas por aí. Você tá entendendo?
Então vai que pega uma cachorra que é de outra ninhada e traz. Aí os cachorros ficam lá sem a mãe. Então tem que prestar atenção, tem que ver com o pessoal ali do lado, pra ver como que é a cachorra certinho, né? Pra eles identificar se é realmente aquela ou não. Entendeu? Porque eu não vi. Então quem puder aí conseguir pegar pra trazer, que a gente tem um jeitinho pra cuidar. Independente, né? Se ela vai querer morder a gente ou não. O negócio é trazer. Porque eu não vi a cachorra. Então se eu for sair pra poder procurar e pegar uma cachorra errada e trazer, infelizmente outra ninhada vai morrer de fome. Aqui a gente tá cuidando, vocês viram aí, colocar uma papinha pra eles, né? O mucilões gostou muito. Tem gente que vai falar, ah não, mas não pode dar mucilão. Gente, eu já criei muito filhote aqui com mucilão. Tem disso não, os cachorros gostam pra caramba. É um pouquinho caro o mucilão, mas faz parte, né? Então, é uma coisa que eles gostam muito, é tanto que eles já comeram e agora a gente tá dormindo aqui de novo. Então eles saem, né? Aí se alimenta bastante, faz suas necessidades, igual fez ali. E depois volta pra dentro pra dormir. Ali mesmo eu deixei na caixa, aí tem gente que vai falar, ah não, mas tá vivendo dentro da caixa, não sei o que. Não, ali é só pra eles dormir mesmo, é como se fosse uma casinha mesmo. Então coloca lá dentro do canil, eles podem sair, né, e voltar. Coloquei a aguinha lá e a papinha. E eles estão, eles saem muito bem, graças a Deus, né. Aí coloquei eles ali fora um pouquinho pra pegar um solzinho agora de manhã, um solzinho bom. Cachorro gosta tudo de pegar um solzinho agora de manhã, isso daí é muito bacana, beleza? Então quem quiser adotar, né, quem quiser apadrinhar um filhotinho ou então a ninhada, é só estar entrando em contato, aí na descrição tem várias formas também, tá certo? E quero te convidar a ser um membro ou uma membra aqui do canal, isso ajuda bastante a gente, tá certo? Porque infelizmente o YouTube, desde o ano passado pra cá, depois que eles identificou como se estivesse brincando com um cabo de guerra, era um vídeo violento, infelizmente eles tirou muito as notificações para as pessoas. Tem um rapaz mesmo que comentou agora recente que já tem 3 meses que não recebe notificação de vídeos. Então tem muita gente que acompanha o canal, mas não está recebendo vídeo, não está recebendo notificação, não está recebendo nada, né? Então aí é chato. Então você que está acompanhando esse vídeo, se possível assista outros vídeos, assista as playlists do canal para estar fortalecendo, se torne um membro, né? Se possível segue a gente lá no Instagram, Francisco Cães Brasil, segue lá, dá uma força, tá certo? E agora eu vou esperar mais um pouquinho. Daqui a pouquinho pegar os cachorrinhos e colocar no canil de novo. Beleza? E mais pra frente eu vou estar trazendo mais vídeos deles pra vocês. Safadão. Gente, mete um like. Clica aí nesse joinha aí, fortalece. Tá certo? Se não é inscrito no canal, se inscreva. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Safadão. Olha, deitou em cima do larica, acabou. Meu Deus do céu. Aí deitou em cima do larica. Sabe como é que larica é, né? Bicho doido.